Salve, rapaziada, passando rapidinho no começo do vídeo para você não esquecer de deixar o seu like e se inscrever no canal. E outro lembrete é que o canal 502 é de gameplay completa. Caso você queira ver uma gameplay editada, vou estar deixando o link do canal principal na descrição, fechou? Valeu! Irmão, eu na primeira vez na academia tinha que fazer supino sem peso, só a barra. Imagina a vergonha que eu passei no meio dos marombas, sou magrão... Eu fiz também, mano, sem peso, aí. Só a barra, né? Normal, velho. Fala, BBR. Tem como jogar de Blitzsup depois? Depois eu faço um pra nós aí. Tô adorando jogar de Blitzsup. Detesto a academia, me sinto mal naquele ambiente. Por quê, hein, Camila? Será, velho? Eu fui na academia com um amigo meu esses dias, mano, e nós tava falando disso, tanto que a gente se sente bem no ambiente de academia, velho. Mano, eu me sinto muito bem, velho. Cara, me sente mal por quê, será, véio? Tropas liberadas. O incrível na academia é que absolutamente ninguém tá ligando pra sua carga. Só você, isso é verdade. Vai hablando aí, galera. Tô gostando. Comparações? Pô, vai. Oportunidade só na sua cabeça. Vaca sem rabo. Quando passar, gruda no chifre. É que é? Bicho. Caralho, o somzão entrando. Academia me mudou bastante. Comecei, aumentou minha autoestima e disciplina. É isso mesmo, velho. É literalmente isso. O massa é que quando você pega a disciplina da Acad, mano, você entende que você consegue fazer qualquer coisa, velho. Só você é capaz de te parar ali, velho. Vai pegar a disciplina da Acad mesmo, né, mano? E naqueles dias que você não quer ir, etc, lá vai. Ó, eles me viram no passarinho, velho. Mas eu vou gankar mesmo assim, vamos ver. F. Foi esperto, Arda. Pô, nós perde isso aqui, se pá, velho. O que, que é o poder do counter gank, né, galera? O counter gank, ele é mais forte que o gank, tá ligado? Da hora, né, mano? Puxa aí, paizão. Obrigado, hein, Petala. 2 vezes sub, hein, meu lindo? Valeu. E a dorzinha que fica no corpo, bom demais. Delícia, mano. Tô sentindo ela agora. Calma aí, a troca só não morre, que já deu bom aqui pra nós. Oh, 2 coisas importantes nessa play, hein, galera. A visão que o Talon botou. E a gente viu que o cara ia gankar cedo, tá ligado? E o counter gank, que eu cheguei depois que os caras já gastou as skills tudo. Então eles não tinham cooldown, né, pra lutar comigo ali. Ficaram fodidos. Delícia. Só o bot não fedar, hein, mano. Que o jogo é nosso. Um aliado foi eliminado. Tá morto e não sabe. Caralho, o cara me enganou, hein, mano. O cara me enganou, velho. Olha o que ele falou. Sem ward, sem... Ah, ele falou tem flash. Ah, tá, não. Eu que me enganei. Achei que ele falou sem flash. Bom, flashou de qualquer forma. Ficou fudido.
Bora. Valeu, hein, Lucas. Obrigado pelo sub, papai. Acho que o Flash também dia 7, mais ou menos. Ganhou a última? Ganhamos. Deixa eu pôr o contador ali também, pera aí. Opa! Opa! Mata ele, sem flash, velho. Caralho, papão, que meu não vai pegar esse crocodilo, velho. Fala, 15, mais um mês com você, mano. Manda aquele salve do Arauto pra nós. Pô, dog, sério, velho? Torre abatida. Valeu pelos 4 meses, Manuel. Ai, velho, que é isso aqui? Não, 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 amigo, não, amigo. Sim, amigo, sim. Melhor sair, mano. Os caras pingou, fiquei com medo. Merda, ele me mata também. Mas eu vou ver se ele morre. Não morre. Perdi mesmo, mano. Não, não. O cara falou, você perdeu, perdi mesmo. Pô, que vacilo, hein, mano. Eu só queria ir chupisco depois, aí. Que ele vai bot, velho. Pô, nós fudeu o Viego early game. Agora eu fiquei fudido. O cara pegou 3 kills, velho. Tá bem pra caramba. Acho que eu vou reto no chupisque, hein, velho. Pera aí. Viego voltou nessa play. Ele tá zica, fi, agora. Vai tá lascado com ele. Bora, Talon. Bora, Talon. Mostra pra ele, mano. Isso, garoto. Muito bom, velho. Isso foi chave. Morre não, Pitbull. Ele vai acabar tomando dive ali, hein, velho. Vou pegar nível 6 e eu vou lá. Ia dar um insec aqui, bandeirantes. Insec bandeirantes. Relaxa que nós nasceu ontem, Pitbull. Luta pra correr aí que é melhor. Ou ele flashou? Como uma foca chama a mãe em inglês. Moter foca. Tá falando sério, cara? Esse cara aí, velho. Pambararã. Vou pegar meus itens só lá na parte de baixo, né? Vamos lá, então. E aí, hein, galera? Nós foca a larvinha ou tira o segundo dragão dos caras, hein, véi? Dúvida do momento, mano. Foda que deixar os caras estacar dragão é embaçado, véi. Pará. Ó, com as larvinhas, o bichão ali vai pegar barricada, velho. Top vivo, show. Acho que larva, né, galera? Nós já focou nela, né? Acho que é isso, velho. Tiro draga, wikizilas, que o chupacabra, jovimoi, os catica e pepezuquinha. Tirar o dragão? Ó, as larvas nascem uns 18 segundos na frente, velho. Se os caras me der lixo... Ah, não vai dar tempo, né, velho? Eu vou ter que ser realmente decidir qual que eu vou querer. Tô forte agora, hein. Será que esse item aqui já foi nerfado, mano? Acho que não, né? Ó o gordinho de Recife na área, hein. Fala dele.
Ó, Viegão ali, cuidado, velho. Tô nível na frente dele, tamo zica. Paran. 26 meses já vale um salve de mostrar a popa. A polpa? Obrigado, hein, Dev Igor. 26 meses, hein, meu lindo. Valeu. Nerfar ainda não, né, galera? E o nerf é menos 10 de AP? Faz um pouquinho de diferença esse menos 10 aí. Mas tá certo, o item tá quebrado mesmo. Só eu invadindo com o meu mid indo na base, né, mano? Isso aqui é bem errado, viu? Ops! Putz, ele tá aqui, spa? Tá bom, achou. Aí choque, Pichibu. Pegar nível 8 ali e nós vai de larva. Putz, mas olha o dive bot, hein? Ué, o Talonzão não matava um ali não, mano? Pô, se o Talon mata o jungle, aí eles não pegaria drag, velho. Acho que o cara jogou mal ali, hein, velho. Olha lá, isso vai tá fazendo Drake, hein, velho. O Talonzão, tivesse matado o Viego, o jogo ia tá nice, velho. Paciência, né? O Rezão foi Drake ainda, hein, velho. E o top matou sem precisar de nós. Coisa linda. Vai, Talonzão. É só o momento, fi. Delícia, hein, galera. Deu tudo certo no final das contas. Só fazer o Drake agora. Aumentar essa música aqui, que ela é braba. Meu Deus, melhor tomar o win na hora do alt tab. Não vou poder ir dragão agora. Shiba. É mesmo? Tá mesmo? Ai, se ele toma mais um hit, hein? Só uma imposição divina. Tá mesmo? Tá, não é isso, velho. Se tá não ganhando mid, vai ser tudo de bom, velho. What? Nice, hein, galera. Nem precisamos guivar o dragão. Só que agora eles podem querer ir arauto se eles rotar reto pra lá, mano. E eu preciso ir base ainda, né? Bora, mid. Acelera, filho. Ou nós vai de over, que não é nem da base, e já sobe pro bagulho. Ih, Talonzão, presta atenção, mano. O que você tá arrumando? Acho que eu não vou givar não, hein, véi. Sou pitbull. Tá lá no red, ele. Caralho, vai só fumar o bagulho, hein?
Sua equipe destruiu uma. Quer ter dois mid, né, mano? Tava pensando em levar esse arauto pro top, mas vamos de T2 mid. Sua equipe destruiu uma torre. Bibi! Disparo psionico. Sua equipe destruiu uma torre. Sua torre está destruída. Eu não tenho esse R do Gragas, né, mano? Ou isso do Talon se achar paia, viu, velho? Isso é muito paia, velho. O cara pula no set e dá 100-0 e tipo, foda-se, tá ligado? Que bagulho, paia. Happy hour, tô chegando. Happy hour. Nossa, sério que eu ainda vou morrer, velho? Caralho, Miro, eu vou te dar um beijo na boca desse jeito aqui, velho. Você tá querendo beijinho na boca? Mod ansioso pra notividade ainda não divulgada online. Olha o Galinho no chat, viu, galera? Ei, meninas, o Galinho chegou, viu? Deixar claro aí que o Galinho tá na área. Ó, oh, ajuda aqui. Eita, dog. Caralho, viado. Que fumo, velho. O moleque do cara é mais forte, velho. Qual que é a fita? É, o moleque dele é mais forte. É oficial. Ele tem dois itens, eu também. Que é isso, aí? O moleque é esse, Zé. Dog. Eu acho que ele te busca, hein, mano. Ó, você vai ter que ir no up. Boa. Ah, tadinho do cara, mano. O cara vai morrer toda vez do mesmo jeito, velho. Putz, inefável, não tá dando, né, dog? Ó o Beligan. E aí, galera, o inefável falou, ah, tô contra o Kenzie, ele vai virar conteúdo. Ah, não sei, que conteúdo é esse, Pete? Olha lá. Tá arrumando nada, galera. Arrumando nada. Fum, ó. Fedendo. Catinga. Belly Go é o homem. Olha essa ideia. Pô, fui uma folgada nas palavras aqui, né? Acho que automaticamente eu ziquei o jogo. Que se lasque, né? Sem TikTok hoje? Não. Eu vou beber, cair e levantar. Toma cuidado aqui esse viegão aí, velho, que o bicho tá bruto no jogo, velho. Azeitona. Ok, ok. Bonitinho esse milho me ajudando, velho. Merda, eu gastei smite, vai ter dragão, hein. Caralho, viado, todo mundo vai flashar, é isso? Meu Deus, o cara vai virar um milho. Mata ele virou um milho. Beleza. Nice, hein, mano, foi muito bom. Salve, Marquinhos. Cê é brabo, meu truta. TMJ. Valeu, paizão. Obrigado em PK 5 meses, tio. Valeu, valeu. Mano, eu vou ter que fazer... Acho que zone esse próximo item, né, velho? Vai ser melhor pra nós isso aqui, ó.
Chama Sombria aqui também era o Dream, mano. Ia dar aí casada. Valeu, vou embora. Tá bom. Virou milho, bota na panela. Ah. Aqui, isso aqui. Toma. Tem aranguejo ali. Vamos lá, né? Não custa nada. O que, que tu acha de Monobardo? Tá pica, mano. É um dos bonecos mais fortes aí, ó. Opa, a tramoia deles. Dizzy Nike. Ah, aquela matinal. Matinal. Aí na... Ui, o... Toma do Lulão, toma. Aí na... Toma do Lulão. Tá gemendo fino, dog. Nossa. Então toma. É, a casa caiu, Pitbull. The house is down, viu? Pode avisar lá. Acho que é melhor eu ir embora, né, velho? Vamos embora. Ó a música, ó a música. Ó. Ah, menino, você só joga LOL. Olha lá, ó. Olha esse beat, velho, que gostoso, mano. Ei, vamos nessa. Aham. Oh, vem comigo. Ui. Nossa. O que tá fazendo, velho? O que eu fiz, velho? Vambora, família. Coisa linda. Criminalidade, hein, mano? Cuidado, viu, meninas? Estou na rua, mano. Nossa senhora, que coisa horrorosa. Vambora. Ah. 15, 2014, eu era bronze. Esse ano, depois de 10 anos, peguei diamante pela primeira vez. Será que dá pra subir pro mestre e cair no teu time pra trollar tua partida? Não dá, né, mano? Pior que não tá dando, não, velho. Mais 10 anos, viu, Pitch? Mais 10 anos aí. Dá uma estacada boa. Caralho, morreu meu time todo, velho. Ah, foi tudo my bad isso aqui, velho. Deixa não, mano. Deixa não, que esse cara é folgado, velho. Calma aí também, dogão. Ai, meu Deus, tadinha, hein? Flashou, bebê? Nossa. Ajada, hein? Eu mesmo. Ó. Caralho, o cara foi barrilzado, né, velho? Vai ter Drake, hein, mano? Mano, só ir dragão, hein, mano? Senão o Viego vai matar todo mundo aqui de novo, ó. Aí começou. Opa, aqui ele trollou. Agora não é leva mid, então.
Aí, invoca bichinho. Aí, ó, se invocar bichinho, aí leva. Só sai, vamos, Dragon. Vamos. Bora. Não vai ter TikTok, né? Lasqueira. Vambora. Fala, rapadura. Mostra a build da Sona. Aqui, ó. Pedra lunar, isso aqui. Padrãozinho, né? Meu Deus, ninguém quer dar list, né, véi? Qual o próximo item do dragão, hein, mano? Dá pra fazer Mejai, né, galera? Acho que eu vou fazer isso aí. Mejaizinho de Pitbull e depois nós faz... Void, talvez? Vou pra ter um Elixir aqui. Bora. Pode lançar aquele Blitz pra eu aprender? Posso, mano, mas... Deixa eu cair Sup. Ou eu perder uma na jungle, caiu o Marco Sup, fechou? Vou pôr o Sup primária. Carai, paizão. Vai demorar acabar o jogo agora. Salve paz. Mano, meu time todo se matou e eles vão pegar Baron, é isso? Mandar um coé aqui. Perdemos o jogo, galera. Vem isso aqui, velho. Vem direitinho. Examina aqui, velho. Faz a leitura necessária. Baron, Gold Comeback. Dois inib pra farmar. Fechei Mejai e perdi as 10 stack. Valeu, ele é os 6 meses, mano. Que é isso, galera? Vou ter que vender meu Mejai, mano. Tanto amor e carinho, mano, por ele aqui. Será que eu faço Sabadon, mano? Fazer Abaddon, spa. Mano, o Varus morreu aqui. Os caras se matou top. Xiii, mano. Dá um xiii aqui no chat, hein. Acho que azedou, hein, mano. Mejai é zica, isso é real, hein, mano. Mano, eu fecho o Mejai instantaneamente e zico o jogo, velho. Esqueci disso, hein, velho. Trouxe, hein. Tá sem ult esses caras, velho. Acorda, acorda. Força de vontade, vamos. Bora, Lulão. Acho que é top mesmo, vamos, aqui agora, hein. Marcos Gema comigo. Vamos ganhar. Será que é pra gente ter medo aqui? Ué, essa Ashe tá sem flash, hein, dó. Ih, os caras tá se matando ali, véi. Esses caras é o crime, hein, véi. Mata, tá? Não mata, tá? Não, pra mim. Isso, garoto. Brabo, brabo. Sai daí, amêndoas. Esse menino aqui, ele é todo... Ele é todo doidinho, mano. Esse menino aqui, véi. Aí virou TikTok. Matei ele, dog. Valeu. Belligan. Vai nascer a alma daqui a pouco. Vamos nessa, então.
É, fi. Uma trolladinha. O bagulho azeda, né, mano? Os caras lá tá mó pica no jogo, velho. Viegão tá vivendo o sonho, velho. Olha. Pitbull enraivado. É que o Viego já tá. Mano, o Viego já tá full build. Eu tenho mais farm que o cara. Levei mais base do que ele. Ah, esse Mira ele só morre na hora errada, velho. Olha, dogão. Vou mandar um coia dogão pra ele. Vou ter que roubar esse bagulho agora. Ó, a build do Viego, olha lá. Buildzinha parruda, mano. Ele fica tanque também. Nossa, eu tava sem zonas, velho. Acabou o jogo, bora. NT dos caras, hein, mano. Mas, pô, essa Diana aqui, que carniça é essa, mano? Que ele tentou fazer, velho? Meu amigo, nós tranquilo, hein, mano. Tranquilo. Viegão vem querer focar nós igual um pitbull. Fica brabo não, viu, Viegão. Quero ver você brabo não. Quero ver você tranquilo. Aí, ó, maravilha. Mais uma mãezinha, hein, família. Bora. Cadê o Inefável? Falou, pô, você vai virar TikTok, não sei o quê. Pô, fala pro Kenzie, ele vai virar clipe. Não tô entendendo, né? Falou, pô, não sei o quê, não sei o que lá. Pra TikTok, pra Kawaii, né? Rapaz. Mentira, galera, que eu tô nos 118 pontos, velho.